Os primeiros imigrantes árabes chegaram ao Brasil por volta do século XIX. Grande parte destinou-se para a cidade de São Paulo, concentrando-se na rua 25 de Março e região central. Aqueles antigos imigrantes que vieram de lá não são mais os mesmos. Os prédios, os edifícios ainda têm a marca daqueles fundadores, aqueles que fundaram aquele comércio local. Porque quando eles vieram do Líbano ou da Síria para cá, eles não tinham muito o que fazer, porque lá a própria história dos povos do Oriente conta, por exemplo, do Líbano. Eles eram os antigos fenícios, aonde hoje está o Líbano era a antiga Fenícia. E como é que eram conhecidos os povos fenícios? Pelo comércio. Eles saíam pelo mar Mediterrâneo para vender as suas especiarias para os países vizinhos. Então, esta veia comerciante, foi herdada desses libaneses, desses sírios, que vieram para 25 de março. Os árabes se destacaram na atividade da mascateação, no comércio popular, ligado ao setor de armarinhos, frutas, tecidos e confecções. E meus pais sempre lutando pela vida, porque era difícil. Não falava bem português, então ficava mascateando. Ah, ele comprava uma caixa de pera ou de maçã e ele parava na esquina, na 25 de março, com a General Carneiro, punha uma banquinha lá e vendia. Meu sogro foi mascate. Ele pegava a malinha, ia para o interior vender casimiras, os produtos da época. A importância de fazer parte da comunidade árabe no Brasil era primordial para a adaptação. Muitos não sabiam falar português, porém, podiam contar com a facilidade de negociar em seu idioma natal. Eu nasci na 25 de março. E quem fez o parto da minha mãe foi a minha avó, porque eles não conheciam ninguém, fazia um mês e meio, dois que estavam no Brasil. Com o tempo, eles sempre tinham um amigo lá, árabe, qualquer coisa, que traduzia. Os árabes desenvolveram o comércio na região da Rua 25 de Março com inovações que até hoje são utilizadas, como a alta rotatividade, promoções e liquidações. Além disso, foi considerada a referência da moda no Brasil. Para nós é um orgulho, porque a 25 de março é conhecida internacionalmente. Mas, se a gente for lembrar os tempos passados, era muito mais gostoso, porque lá ditava-se a moda. Ditava-se a moda do tecido, ditava-se a moda dos armarinhos. Tudo que tinha na Europa chegava primeiro na Rua 25 de março. Se você comprava uma seda, o vestido de noiva meu foi comprado tudo lá com a modista que fez. Quer dizer, tudo era lindo. Preservar e expandir a cultura e a memória da comunidade árabe é uma iniciativa notável devido ao admirável papel dos árabes na formação da identidade do Brasil, permitindo a busca por uma aproximação maior entre as nações. A família do meu pai veio do Líbano e o meu tio, o tio-avô, veio para São Paulo. Ele queria ter notícias do Líbano, então ele fundou um jornal aqui. Esse jornal chamava Fatah Lebnen. Todo mundo conhecia esse jornal, era um jornal que foi fundado ali na rua Cavaleiro Basílio Jafé. Esse jornal circulava no Brasil inteiro, era a única forma de comunicação entre os países do Oriente, que era a Síria e o Líbano, e o Brasil. Os árabes também fizeram sua contribuição na culinária, através da esfirra e do quibe, originários do Oriente Médio Antigo. Típicos da tradição árabe, os doces folhados, entre outros, são destaques à parte. Minha sogra fazia no domingo a carne e eu ia com ele levar para pôr na assar. Mamãe preparava carne e tinha um forno ali na 25 de março que a gente levava, eles só davam a massa e a mamãe levava a carne. Era uma delícia. O quibe no pilão. E tinha o pilão, socar carne, depois socava a cebola, tudo, e depois que o trigo está lavado, misturava. A 25 de março tornou-se uma das ruas mais famosas do Brasil. É hoje o maior centro comercial a céu aberto da América Latina. A região tem uma circulação diária de 400 mil pessoas. Durante o mês de dezembro, este número ultrapassa 1 milhão.